Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a uma nova avaliação. Hoje iremos testar o Yobit Malware Fighter edição grátis versão 1.0. Esta é a versão final. Este é um software anti-spyware da Yobit que oferece proteção em tempo real. Eu já fiz a instalação prévia do software, como vocês podem ver. Foram mantidas as configurações padrão e nada foi alterado. Este é o módulo principal, informando que o PC está seguro. O módulo de escaneamento. O módulo de proteção, a proteção da inicialização, proteção de browser, proteção de rede, proteção de arquivo e proteção de cookies estão todas ativadas. Estas outras opções estão disponíveis na versão paga do produto. Este software também oferece proteção baseada nas nuvens. Pode-se também enviar um arquivo para as nuvens, onde o mesmo será analisado pelo pessoal técnico do Yobit. Vou agora atualizar a base de dados do Yobit Malware Fighter. Base de dados já está atualizada. Vamos agora verificar o consumo de recursos do computador. Estes dois serviços aqui pertencem ao Yobit Malware Fighter. Ele usa aproximadamente 6 MB de memória RAM, um consumo muito baixo. Tenho aqui uma lista de links nocivos e vamos dar início ao teste. Aqui já temos um alerta do Yobit informando um risco relativo a uma alteração de registro. Vou bloquear. Aqui temos um outro alerta do Malware Fighter. Também um alerta de modificação do registro. Vou bloquear. Este eu acredito que seja um rogue software. Esse link está fora do ar.
Este é um falso alerta de segurança de um banco. Este eu acredito que seja também um rug software. Um novo alerta do Yobit. Vou bloquear. Este é um falso dispositivo de segurança de um banco brasileiro. Aqui vocês já podem ver arquivos de malware presentes na memória RAM. Bem, vou fazer agora um escaneamento completo do computador com o Yobit Malware Fighter e retorno ao final com os resultados. Ao final do escaneamento do Yobit, foram encontradas 9 ameaças: Adware, Malware ou Malware, Trojan, vamos repará-las todas. Nessas três últimas falhou o processo de desinfecção, como vocês podem ver. Vou agora fazer uma limpeza dos arquivos temporários com o CCleaner. Vou agora reinicializar o computador
e volto logo em seguida com os resultados do Malwarebytes. Ao final do escaneamento do Malwarebytes, foram encontrados 6 objetos infectados. Trojan Fake Alert, Trojan Banker, Stolen Data, Trojan Agent e Malware Trace. Vou agora remover essas ameaças. O IOB não está reconhecendo o Malwarebytes. Me pede para bloquear ou autorizar. Obviamente, vou autorizar. Bem, vou agora fazer um escaneamento com o Hitman Pro e retorno ao final com os resultados. Ao final do escaneamento do Hitman Pro, foram encontrados 3 arquivos de Trojan. Já foram removidos. Vou agora fazer o escaneamento com o Super Anti-Spyware e também com o Norton Power Eraser. Retorno ao final com os resultados. Ao final do escaneamento com o Super Anti-Spyware, nada foi encontrado. E ao final do Norton Power Eraser, foi encontrado este arquivo moneyfree.exe. Eu estive pesquisando e este arquivo é considerado um malware. Vou agora remover o risco. O Yobit, questiona se o Norton Power Eraser, esta modificação deve ser permitida ou bloqueada ou permitida. Vou liberá-la. Bem, vou agora fazer uma verificação com o TDSS Killer do Kaspersky. E retorno ao final com os resultados dele e também do Gemer. Já retorno. Ao final do escaneamento do TDSS Killer, nada foi encontrado. E ao final do escaneamento que realizei com o Gemer, também nada foi encontrado. Bem, meu veredicto sobre o Yobit Malware Fighter, edição grátis 1.0. Ele possui uma interface moderna, apresenta um baixo consumo de memória RAM, mas não obteve um bom resultado neste teste, pois não detectou muitos dos arquivos de malware a que ele foi exposto. Precisa melhorar ainda muito a sua capacidade de detecção para ser utilizado como uma única ferramenta de segurança do computador. Bem, era isso por hoje. Deixe os seus comentários, sugestões, opiniões e visitem meu blog, seumicroseguro.com. O meu canal no YouTube e o meu Twitter é VictorH2007.
Muito obrigado pela assistência desse vídeo e até a próxima!